E aí, galera, beleza, galera? O vídeo de hoje, galera, vai ser de rap hoje, né? E vamos lá, né, mano? Jogar rap hoje aqui em Gordona, né? Onde nós paramos, né? Que foi do 12, né? Mas a gente vai pro 13, né, mano? Então vamos lá pro 13 aqui, galera. E se você. Pô, pera aí rapidinho, que foi o 12. Pera aí. Foi o 12 que a gente parou. É, foi o 12, hein, galera. Calma aí, galera. Calma aí que tava tendo um negócio meio que errado aqui, hein? E bem, galera, deixa o like aí, tá inscrito no canal, ativa o sininho, compartilha se você é novo nesse vídeo aqui ou você é novo no canal. Tem outros vídeos no canal aí de Rap Use aí que saiu ontem lá, então é só você ir lá ver e é isso aí, deixa o like. E vamos lá, né, mano? Vamos aqui pro 12, né? E é isso aí, mano. Ih, galera. Eita, mano, eu vou cair até, acho que tá lá no Jesus lá, eu acho. Boa, gordona. Você é a lenda. Vai. Esse mapa aqui até que é bonitinho, hein? Pô, esse mapa aqui não é bonito não, hein, mano. Vou te falar que, pô, ele é muito agressivo, cara. É muito sangrento. Esse mapa aqui não é muito bonito não, hein, velho. Nossa, quase capotei. Quê? Vai, gordura dentro do buraquinho. Calma aí, galera. Tô me coçando aqui, mano. Que me ferrou aqui. Ai! Não, não, pula, gordura. Ah, não sei. Nossa, achei que fosse um. Vai. Como é que eu não perdi a cabeça, mano? Ali, mano. Galera, na moral, mano, eu vou ver no vídeo, galera. Nossa senhora. Nossa, como é que eu não perdi a cabeça ali, mano? Na moral. Passei, é o que importa, passei. Vamos esperar aqui um pouquinho, né? Porque eu não quero morrer. Vou esperar um pouquinho. Pera aí, vamos esperar de novo, tá? Que eu tô me coçando aqui, me ferrou aqui, mano, na moral. Nossa, galera, uma formiga me ferrou, mano. Essa formiga desgracenta. Pera aí, vamos esperar o bagulho voltar, né? Aí, foi. Agora. Bom, galera, como é que eu posso explicar, né? Na minha mente, esse bagulho não era pra acontecer, né? Vamos tentar de novo aqui, vai. Uma última vez. Se eu morrer, já é pra próxima fase, né? A gente joga com outro personagem, né? Não, passei. Opa, calma. Nossa, quase raspou a cabeça ali. Raspou, eu acho, na verdade. Passou. Vamos pra próxima fase, né? Eita, caramba. Nossa. Agora que morreu mesmo. Galera, aquela fase ali dá pra eu passar, eu acho. Mas eu tô com preguiça, mano. Então é isso aí. Ih! Eita, caramba. Até explodiu ali o bagulho ali. Fora, negão. Ah, mano, vai te a merda. Não sei se aparece esse anúncio aí da mulher pe... Tá, galera, vamos lá, galera. Pera, galera, calma. Respiração. Pula. Vai te co... Ainda aparece esse cara com Galaxy aí. Esse negócio de fazer inveja pra mim. Tá, vamos lá, galera. Acho que é o 13, né, mano? Não, é o 14, né? Porque o 13 a gente jogou agorinha, né? Tá, eu fui expulso do castelo. Agora eu tô tendo. Calma, mano. Pera aí, galera. Vamos de novo aqui que eu não entendi. Tá, eu fui expulso, né? Quebrei meu braço, né? Vai ter que pagar minha. Ai, calma. Calma, jogo. Tá muito agressivo, cara. Isso aqui logo, né? Que eu não quero nem jogar esse jogo. Tá, vamos pular aqui, né? Que toda vez que eu tenho que pular, né? Parece que o jogo é o Sonic. Passei, galera. Oxe, respeita. Ai, sua Coca-Cola é imunda, sua nojenta. Eu vou te pegar, moço, mano. Eu vou te meter tanto subaco. Vem cá, mano. Nossa. Sua Coca-Cola do cap. Aquela Coca-Cola é do demônio, eu acho. Opa, calma, nossa, eu quase fui pra. Calma de novo. Calma. Não, bracinho, pro teste. Meu braço saiu vivo, hein, mano. Meu braço ali saiu vivo ainda, hein, mano. Ficou certo no buraquinho ali do bagulho. Pera aí, galera, vamos passar aqui, né? Vamos lá, pulou. Calma.
Passou de novo. Mulher gorda aqui. Ih, calma, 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 calma. Por ali, galera. Ai, meu, morri, não, morri. Não, morri. Ai, morri. Não, morri. Quando eu morri. Eu morri, já era, morri. Não, tô vivo. Bem, pelo menos eu fiz um progresso, né, mano? Diferente das outras vezes aí, né? Tá, esse cara aqui não tem como jogar com ele ainda, né? Porque ainda não tem fase pra ele, né? Então vamos pro próximo, né? Vamos jogar com esse aqui, hein, galera. Vamos lá, mano. E anúncio, né, mano? Anúncio, só atrapalhando. E aí, galera. Bom, galera, vamos lá, galera. Provavelmente vai ficar um barulho de você, pra vocês de ventilador, né? Mas não tô nem aí, vamos lá. Tá, vamos tomar aqui com outro personagem, né, mano? Ih, caramba. Deixa eu ir pra cá. Tá, galera, é tutorial ainda, tá? Não sei como é que controla esse personagem aqui, não, mano. Mas... o que parece, ele é que nem parkoureiro, né, mano? O cara é um ninja. Pera aí, como é que pula com esse personagem? Não? Pera aí, galera. Eu tenho que aprender mais o comando dele. Pera aí. Assim você vai pra cá, pra lá. Aqui você pula. Calma. Nesse aqui também você pula também, né? Só que em vez de forte, né? Você vai devagar. Aqui você dá um pulão. Uhum, tá, galera. Tutorialzinho, galera. Tá, vamos vir pra cá, né? Que o cara tem uma bundinha. E a bundinha do cara, ó. Bonitinha. Né? Tá. Tá, aqui a gente vai ter que dar um. Opa, calma. Aqui a gente vai ter que dar um pulo, né? Nossa, eu tô vivo, hein, galera. O pai é muito bom, né? Quando o cara é bom, né? Não tem como, né? Ó, passou também, né? Tranquilidade, né? Sem nenhuma ajuda. Tirando essa ajuda que eu teve agora, né? Do jogo. Ganhei, galera. Pela primeira vez no jogo, ganhei. Quer dizer, mentira, já ganhei outras vezes, mas não toda hora. Bom, galera, voltei com o vídeo, né? E vamos lá, né, mano? Vamos lá, né? Onde nós paramos aqui, né? E é isso aí, né, mano? Ó, já apareceu outro anúncio aqui. Pelo amor de Deus, mano. Quanto anúncio vai aparecer, meu amigo? Meu Deus, mano, eu tô te falando muito de palavrão, mas não vou falar porque não, né, o YouTube vai, quer dizer, não o YouTube, né, o bot do YouTube, né, vai, só nós, vai meter o clutch em mim, né, mano, vai meter o famoso tumor na bunda. Ih, caramba, tomei na bunda. Pera aí, galera, ó, vamos lá, hein. Nossa, quase quebrei a cabeça ali, mano. Deixa eu passar aqui, ó. Pô, mano, o personagem ele não vira, cara. Pera aí, galera. Pera aí. Vai, personagem. Bora. Aí. Caraca, mano. Esse personagem pula muito alto, mano. Até parece o Hulk. Opa, calma. Nossa, agora que eu perdi meu capacete, já era. É. Aí, boa. Para. Pera aí, galera. É muito difícil controlar esse personagem, mano. Esse personagem é mais difícil do que os outros. Pera aí, galera. Caraca. Pera aí, galera. Esse personagem ele é cheio de frescura, mano. Pera. Solta. Vai. Pô, galera, é muito difícil. Mano, esse personagem é difícil, galera. Calma. Passei. Pera. Mano, vocês vão falar que, pô, mano, não é difícil controlar ele, mas na moral, ele é um pouco difícil controlar esse personagem, cara. Ele não. Sei lá, ele é meio merda, mano. Não um personagem que eu diria, pô, mil palavras, né?
Aí, ó. Ele... Nossa, mano, eu tava tão bem de primeira, agora que tá uma merda. Vai. Aí. Para. Aí. Para, jogo. Sai daí, capacete. Ah. Agora sim. Galera, na moral, bora pra tua fase, vai, mano. Essa daqui não tá dando não, cara. Vou matar aqui logo, ó. Nossa, né? Essa fase aqui foi horrível. Que fase é essa, mano? É a fase 2? Acho que é a fase 2. Caraca, já apareceu o monstro de novo, cara. O monstro já aparece em cada um segundo. Demora nem muito tempo, o monstro já aparece o anúncio. Pera aí, galera. Vamos pular esse anúncio aqui, né? Vou dar corte, mano. Tá. Mas galera, eu vou deixar pro próximo vídeo, né? Mas bom, galera, eu vou deixar pro próximo vídeo, né, mano? Jogar aqui, né? Zerar com os personagens, né? Tá quase acabando com o jogo, né? Zerando, né? Porque não tem mais fase do que esse, né? O jogo. E daí em breve a gente vai jogar com outro personagem, né? Que vai ser com o carinha lá, o velho e tudo, né? Mas galera, até a próxima.